De alegria, né? Em primeiro lugar, Thiago, agradecer a Deus, né? E ao Grupo Atos, né? Da família Odílio e a Tânia Balbinotti, né? Que nos tá, que nos estão proporcionando isso para a família Altogarcense. É só ver o tanto que a população tá dando respaldo da chegada do Papai Noel e dessa casa maravilhosa. Então hoje a gente só tem que agradecer a nossa população, praça lotada, é o objetivo mesmo de trazer essas crianças de novo a se divertir e brincar. Já que passamos aí, estamos ainda passando, temos que ter cuidado, uma pandemia muito violenta onde todas essas crianças ficavam em casa. Hoje estão saindo, as famílias saindo, vindo para a praça. E mais uma vez, nós só temos que agradecer a Deus, a todos os secretários e funcionários da prefeitura e essa família maravilhosa que nos está proporcionando juntamente com o Grupo Atos aí, que está fazendo e trazendo esse brinquedo e esses presentes para a nossa cidade. A partir de hoje começa o Espírito Natalino em Altogarças. Sim, Espírito Natalino e ainda mais, a semana de comemoração dos 68 anos de Altogarças. Então estamos tendo essa atividade, a chegada do Papai Noel. Amanhã teremos show, sexta-feira show, né? Sábado e quarta, né? Que amanhã já tem show também, o conjunto dos militares, né? Aí na sexta-feira é o show gospel, né? O Regis, sexta-feira da Ilara e no sábado o Cleiton e Camargo, que é um showzaço, todos eles shows bons. Sábado temos mini maratona, né? A maratona aqui também na cidade. E no domingo, para fechar a semana, festividade na nossa cidade, teremos ciclismo. Uma das maiores provas toda aqui da região sul, em premiação também. Então a expectativa é de muita alegria na nossa cidade e pedir a Deus que tudo corra bem. Final de ano bem festivo para Altogarças. Sim, já que passamos, como eu te disse, Thiago, já 2 anos sem nenhuma atividade até na região, então resolvemos, sentamos toda a nossa comissão, vimos, conversamos também com a saúde pública de Altogarças, os casos abaixaram bastante e o importante é que é pedir a Deus que nos proteja e que dê tudo certo nós fechar um ano maravilhoso. Uma alegria, né? Muito grande. A sensação de gratidão, gratidão ao Grupo Ato, a toda a população altogarcense que abraçou aí as nossas festividades, iniciando hoje aqui com a nossa praça. E a sensação de gratidão mesmo, a Deus em primeiro lugar, por estarmos passando com essa pandemia. E que vem os próximos dias, né? Isso aqui é para a população, é para toda a cidade, para todas as crianças aproveitarem. E eu estou muito feliz mesmo. Pode-se dizer que é um final de ano feliz para Altogarças. Sim, de muita alegria, muito feliz, se Deus quiser. A gente fica feliz, né? Em primeiro lugar, agradecer também a Sementes Ato, né, Adriana, pela doação. E Altogarças, uma cidade tão carente, né, de tanta coisa, e as crianças ficam muito felizes ver uma decoração dessa, né, uma decoração padrão cidade grande, né? Então a gente fica feliz, né? Estamos entrando aí na festividade natalina, mas também 68 anos de emancipação de Altogarças, né? Sexta-feira a cidade está de aniversário, então a gente fica feliz e é muito gratificante ver as crianças alegres, né? Com certeza. Você, como altogarcense, qual que é o sentimento que você tem nesse momento, Cadu? Eu acho que Natal a gente passou um ano tão difícil, né? Com Covid, tanta morte, tanta dificuldade. Ainda tem a questão da economia, muito trabalhador, muita família passando dificuldade, sofrendo. Querendo ou não, o espírito de Natal, ele renova na gente, né? A fé em Deus, acreditar no nosso Senhor Jesus Cristo. E
tenho esperança sempre de dias melhores. Eu tenho certeza que vão vir. Se Deus quiser, 2022 vai ser um ano melhor para nós, no sentido, em todos os sentidos.